de graça comigo, né? Ai, para. Eu não tinha salvo. Ah, tá. Não, de novo. Caramba. Não! Ah, meu Deus do céu, de novo. Esse negócio tá doido aqui. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!